É o Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, capital mariana da fé. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Amados devotos, devotas de Nossa Senhora, bem-vindos, bem-vindas à Casa da Mãe. Você também que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação, a nossa acolhida fraterna neste dia bendito que o Senhor nos dá. Estamos celebrando hoje Santa Maria Madalena. É festa na igreja, é festa no céu. Que privilégio teve Maria Madalena. Foi a primeira criatura humana a ver e reconhecer o Cristo ressuscitado. Teve suas dificuldades iniciais, mas uma vez que o reconheceu, foi correndo para contar aos apóstolos: "Eu vi o Senhor." Ela é a primeira testemunha da ressurreição. Nossa vocação cristã é também para testemunhar no hoje de nossa história o Cristo ressuscitado. Assim também fez Padre Vítor Coelho de Almeida, o servo de Deus, missionário redentorista. Padre Vítor, que nós celebramos hoje o seu segundo dia do Tríduo em louvor ao Padre Vítor Coelho de Almeida, nós queremos celebrar o seguinte tema: Padre Vítor, homem de Deus, sua vocação missionária e sua doação pelo reino. Padre Vítor Coelho de Almeida é missão. Para ele, a missão cristã só tem sentido quando ela está entrelaçada com o projeto de Jesus, isto é, em favor dos mais pobres e abandonados. Padre Vítor, como radialista, esteve sempre atento a causa dos pobres e marginalizados, como parte do querigma missionário. Ele entendeu que a missão que transborda do coração da Santíssima Trindade vem para redimir e libertar o ser humano de todas as esperas da vida. Padre Vítor Coelho catequizou pela Rádio Aparecida. Foi um missionário sintonizado com tudo que passava em seu tempo. Por vezes, à frente nas reflexões e modos de evangelizar. Sua pregação foi sempre feita à luz da palavra de Deus. Celebrando com grande alegria Santa Maria Madalena e o segundo dia do Tríduo do nosso querido servo de Deus, Padre Vítor, iniciemos a nossa Santa Missa cantando. Me chamaste para caminhar a vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de Estendendo a sua mão para o altar, cantando com fé. ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria alegria bem bem perto perto de de ti. Ó Jesus, não me deixe jamais caminhar solitário. Conheces a minha fraqueza e o meu coração. Vem, ensina-me a viver a vida na tua presença. No amor dos irmãos, irmãos, na na alegria, alegria, na na paz, paz, na na união. Te te amarei, amarei. Senhor, te amarei,
paz e alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor, te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Preside a nossa Eucaristia o Padre Ferdinando Mancini, o missionário redentorista. Trabalha na editora Santuário, prepara o nosso Deus conosco. Nós queremos também acolher os demais sacerdotes que aqui estão, os ministros, todos aqueles que colaboram nesta liturgia, e também na pessoa do padre Anísio Tavares, vice-postulador da causa de beatificação do padre Vitor, acolher também todo o povo de Deus, todos os devotos de Nossa Senhora e do Padre Vitor, com a calorosa salva de palmas. Bem-vindos, bem-vindas ao santuário. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia, povo de Deus. Bom dia. Bom dia. Bom dia. É bom estarmos aqui outra vez para bendizer o nosso Senhor. É bom estar aqui mais uma vez para louvar e agradecer ao nosso Deus. É bom estar aqui mais uma vez para louvar e agradecer o nosso Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor disse a Maria Madalena: vai a meus irmãos e anunciai-lhes: subo a meu Pai e vosso Pai, a meu Deus e vosso Deus. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Somos vocacionados para ser um povo de ressuscitados. O encontro de Maria Madalena com Jesus ressuscitado é também o nosso encontro de ressuscitados no Senhor. Sabemos de nossas fraquezas, mas o Senhor olha o nosso querer, o nosso coração. Peçamos perdão para que sejamos um povo de ressuscitados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos dê a paz e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glória, glória, anjos do céu, cantam todo o seu amor. E na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Deus e Pai, nós os louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome.
vós agradecemos, Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Glória, glória, anjos do céu, cantam todo o seu amor, e na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Vós que estáis junto do Pai, como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos. Atendei nosso clamor, vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Cantam todo o seu amor, e na terra, homens de paz, Deus merece o louvor. Como igreja, oremos, irmãos e irmãs. Ó Deus, vosso Filho confiou a Maria Madalena o primeiro anúncio da alegria pascal. Dai-nos por suas preces e seu exemplo anunciar também que o Cristo vive e contemplá-lo na glória do seu reino. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o amor de Cristo nos pressiona, pois julgamos que um só morreu por todos e que logo todos morreram. De fato, Cristo morreu por todos, para que os vivos não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Assim, doravante, não conhecemos ninguém conforme a natureza humana. E se uma só vez, conhecemos Cristo segundo a carne. Agora, já não os conhecemos assim. Portanto, se alguém está em Cristo, é uma criatura nova. O mundo velho desapareceu e tudo agora é novo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A minha alma tem sede de vós, Senhor. A minha alma tem sede de vós, Senhor. Sós vós, ó Senhor, ó meu Deus, desde a aurora ansioso vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como terra sedenta e sem água. A minha alma tem sede de vós, Senhor. Venho assim contemplar-vos no templo, para ver vossa glória e poder. Vosso amor vale mais do que a vida, e por isso meus lábios vos louvam. A minha alma
tem sede de vós, Senhor. Quero, pois, vou louvar pela vida e elevar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada, como em grande banquete de festa. Cantará alegria em meus lábios ao cantar para vós meu louvor. A minha alma tem sede de vós, Senhor. Para mim foste sempre um socorro. De vossas asas à sombra eu exulto. Minha alma se agarra em vós. Com poder, vossa mão me sustenta. A minha alma tem sede de vós, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Responde-nos, ó Maria, no teu caminho que havia. Vi Cristo ressuscitado, o túmulo abandonado. Aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus, bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então, ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Maria estava do lado de fora do túmulo chorando. Enquanto chorava, inclinou-se e olhou para dentro do túmulo. Viu então dois anjos vestidos de branco, sentados onde tinha sido posto o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés. Os anjos perguntaram: mulher, por que choras? Ela respondeu: levaram o meu Senhor e não sei onde o colocaram. Tendo dito isto, Maria voltou-se para trás e viu Jesus de pé, mas não sabia que era Jesus. Jesus perguntou-lhe: mulher, por que choras? A quem procuras? Pensando que era o jardineiro, Maria disse: Senhor, se foste tu que o levaste, dize-me onde o colocaste e eu o irei buscar. Então Jesus disse: Maria. Ela voltou-se e exclamou em hebraico: Rabuni, que quer dizer mestre. Jesus disse: não me segures, ainda não subi para junto do Pai, mas vai dizer aos meus irmãos: subo para junto do meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Então Maria Madalena foi anunciar aos discípulos: eu vi o Senhor. E contou o que Jesus lhe tinha dito.
palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Padre Vitor, missionário, proclamava com unção, com a voz e com a vida, a copiosa redenção. Padre Vitor, missionário, proclamava com unção, com a voz e com a vida, a copiosa redenção. Prezados sacerdotes concelebrantes, Deus os abençoe, Padre Anísio, vice-postulador da causa de Padre Vitor, irmão Maciel, que está também cuidando do Memorial Redentorista e do Servo de Deus, Padre Vitor Coelho, Padre Reinaldo, que hoje faz 4 anos de sacerdócio. Que você tenha 1000% de 4 anos, né? Ainda de duração neste serviço. Querido povo de Deus, se externamente está muito frio, não pode estar assim o coração de quem tem fé. E o nosso coração tem de ser como o de Maria Madalena. E na nossa fé temos de dizer: eu vi o Senhor ressuscitado. Porque Ele está presente em seu ser, está presente em sua vida. Meditemos um pouco sobre a vida do Padre Vitor Coelho como um ser humano. Lembrado ontem pelo Padre Luiz Carlos, missionário redentorista, alguns dados da sua vida. Porque em primeiro lugar Deus nos fez gente. Deus nos fez gente. E gente é dom de Deus. Deus espera que nós sejamos também, como batizados cristãos autênticos, missionários da copiosa redenção. Mas Deus quer um pouco mais. E nos pede não o que nos é impossível, pois Ele pede que nós sejamos santos. Quando olhamos para Padre Vitor Coelho de Almeida, na sua trajetória já apresentada ontem, nós vemos como que Deus vai colocando a sua mão em cada um de nós. Por isso, o Padre Vitor Coelho lembrava sempre que tudo em nós se realiza pela graça divina. Sim, pela graça divina, pois ele mesmo afirmava ser fruto desta graça de Deus. O menino Peralta, lembrado ontem, a sua peraltice também, que se tornou adulta dentro deste ser humano tão querido do povo de Deus. A peraltice de amar e de servir. E o quanto precisaríamos ter cada um de nós, digamos, esta mesma peraltice de Padre Vitor Coelho de Almeida. Para sermos uma igreja viva, de um povo de ressuscitado, como já lembramos, para não querer ser uma igreja fantástica, mas fechada em si mesma,
e ser igreja, povo de Deus. Igreja que vai ao encontro dos irmãos e irmãs, que vai ao encontro do necessitado. Se compreendemos então esta peraltice de Deus em nós, certamente tudo brotaria muito mais intensamente de nosso interior, e não de coisas externas apenas. Deus não quer uma igreja fantástica, como muitos querem, cheias de normas e regras. Deus quer uma igreja carregada de misericórdia, de amor que transforma, de amor que sabe olhar a realidade de nossa história. E Deus espera que, como cristãos, eu e você sejamos resposta neste mundo. Chega de cristão tímido na sua fé, de cristão achando que é só interiormente que se vive a fé. Por isso nós vemos este mundo externo cheio de falcatruas, de jogo de interesses, de gente terrivelmente interessada e não cheia de evangelho. Por isso o Padre Vítor vem lembrar para nós: somos filhos da misericórdia de Deus, somos frutos da misericórdia de Deus. Que bonita esta frase, carregada de tanto sentimento. Porque será, quando o Padre Vítor se colocava no santuário, na Basílica Velha, depois aqui também, nesta Basílica, a rezar a consagração, e os olhos do povo ficava fito nele, porque ele era missionário do Senhor, e levou muito a sério este compromisso que ele assumiu como missionário redentorista, e porque do seu coração brotava palavras benditas que nos colocavam na direção de Deus. Somos todos filhos da misericórdia do Senhor. Quando este ensinamento vem de dentro, daquele que busca a santidade, então a gente percebe como que isto atinge o coração das pessoas. Podemos fazer discursos espetaculares, impressionantes, mas se não vier de dentro, certamente passará como o vento. E aqui quero lembrar um fato, não do Padre Vítor, mas de São Boaventura, que celebramos estes dias, quando depois de uma palestra, digamos, dizendo sobre a necessidade de se conhecer a teologia para alcançar a salvação, uma senhora se aproxima e lhe diz: Boaventura, Frei Boaventura, então eu não vou para o céu porque eu não conheço teologia. E ele perguntou para aquela senhora: a senhora ama? E ela respondeu: pelo menos procuro amar. E Boaventura lhe disse: aí está toda teologia. Aquilo que brota de nosso interior é de Deus, se buscamos este Senhor, se buscamos o Evangelho e buscamos viver esta verdade. Foi o que o Padre Vítor pregou incansavelmente pelo rádio. Aliás, parece-me que se escuta pouco quando ele dizia
quem ajuda a pregação tem merecimento de pregador, porque participa na mesma obra. Seu carinho pelo Clube dos Sócios, o seu carinho hoje, no mesmo sentido, praticamente, da família dos devotos. Quem ajuda a pregação tem merecimento de pregador. Lembro-me, certa ocasião, eu padre jovem, em 87, com 3 anos de padre, encontrei-me com o padre Vitor aqui no corredor do convento, aqui ao lado da basílica, e ele estava lendo um livro de um teólogo que estava sendo condenado pelo seu escrito, claro. Não vamos aqui trazer razão ou não disto, mas eu quero lembrar que ele, já nos seus quase 87 anos, sentado no corredor, ele me disse: não sei por que estão condenando este homem, não tem nada de errado no que ele está ensinando. Quem é de Deus tem visão larga das coisas. Padre Vitor tinha uma visão larga da vida e do reino de Deus presente no meio do povo. Sabia compreender os fatos e acontecimentos ao seu redor, como este, deste teólogo brasileiro que estava sendo acusado. Não sei por que estão condenando este homem. Já li o livro, não tem nada errado no que ele ensina. Portanto, padre Vitor também olhava para a vida e queria encerrar. Ele foi um homem social. Se precisamos resgatar, ele fazia do púlpito o lugar de promoção da vida, da dignidade do ser humano. Quando ele ensinava o povo da roça que escutava o rádio, eu escutava, ele dizia: noções básicas de saúde para o povo, como se construir uma fossa, como fazer um poço, como preparar a verdura para se alimentar. Incentivava o homem da roça a ter uma horta para ter alimento saudável. Coisas que nós buscamos hoje e que o capitalismo encampou tudo isto e agora faz um meio de ganhar dinheiro. No dia da sua morte, nenhuma entidade social do Brasil anunciou isto de Padre Vitor, nem mesmo a sua morte. Mais uma prova da sua santidade, porque não é ele que deve ficar, é a pessoa do Cristo. E eu, como instrumento, tenho de fazer então que a verdade de Cristo se firme no meio de nós. A rádio, na voz do Padre Vito, foi a grande catequista do povo de Deus. Santuário Nacional continua sendo o grande catequista do povo de Deus. Cuidemos do nosso interior, na nossa verdadeira intimidade com o Cristo, mas tenhamos um coração aberto, uma cabeça arejada para compreender a realidade que nos cerca e para sermos sinais de Cristo hoje, como foi Padre Vitor. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Liturgia Eucarística com Cristo ao Pai.
Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e o cuidado com a vida, assim como fez o servo de Deus, Padre Vítor Coelho de Almeida. Você, devoto de Nossa Senhora, pode fazer a sua oferta, você que está aqui no santuário, nos cofres espalhados pelos corredores centrais da Basílica. E aqueles que nos acompanham pela rede Aparecida de Comunicação, pode ofertar também o seu dom, participando da família dos devotos. Enquanto colocamos o pão e vinho, a nossa vida, o dom da nossa vocação missionária no altar de Deus, cantamos com alegria. Que maravilha, Senhor, estar aqui. Sente-se igreja reunida a celebrar, apresentando os frutos do caminho, no pão e vinho, ofertas deste altar. Bendito sejais por todos os dons, bendito sejais pelo vinho e pelo pão. Bendito, bendito, bendito seja Deus para sempre. Bendito, bendito, bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos, orai, irmãs, orai, povo de Deus, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Pai, as oferendas que vos apresentamos na festa de Santa Maria Madalena, cuja demonstração de amor vosso Filho acolheu com misericordiosa bondade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, na Assembleia dos Santos vós sois glorificado, e coroando os seus méritos exaltais vossos próprios dons. Nos vossos santos e santas ofereceis um exemplo para a nossa vida, a comunhão que nos une, a intercessão que nos ajuda. Assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto e receber com eles a coroa imperecível por Cristo, Senhor nosso, enquanto esperamos a glória eterna com os anjos e com todos os santos. Nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo:
Tomai todos e comei. Isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, Maria Madalena e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Com amor e confiança no Cristo nosso Senhor, rezemos do jeito que Ele nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja, e dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis aquele que nos chama para o seu seguimento, pão da vida eterna, Cordeiro imaculado que tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo do Cristo que vamos receber com fé nos guarde para a vida eterna. Amém. E enquanto os devotos de Nossa Senhora recebem a Sagrada Comunhão, aqueles que desejam receber Jesus Eucarístico, permaneça em pé. Os ministros irão até você, devoto. E nós que rezamos pela rede Aparecida de Comunicação, podemos fazer a nossa oração de comunhão espiritual, rezando com Santo Afonso Maria de Ligório. Meu Jesus, creio que estais realmente presente no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo receber-vos em minha alma. Já que não posso receber-vos sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor, uno-me todo a vós e, como se já vos tivesse recebido, não permitais que eu me separe de vós. Amém. O Espírito Santo está sobre mim, porque Ele me ungiu, porque Ele enviou-me para anunciar o Seu reino de amor. O Senhor enviou-me para levar a todos o Seu Evangelho, a boa nova da graça, da paz, do perdão e da libertação. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. O Espírito Santo mandou-me dizer sobretudo aos pobres, que são eles bem-vindos na casa do Pai, no seu reino de amor. O Senhor me pediu que dissesse aos cegos que eles verão, e que os presos se alegrem que veio para eles a libertação.
assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Assim espero que seja copiosa, que seja abundante a graça divina da redenção. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em pé para a oração pós-comunhão. Oremos, irmãos e irmãs. Ó Deus, a comunhão nos vossos mistérios infunda em nós aquele amor perseverante que levou Maria Madalena a jamais separar-se do Mestre, que vive e reina para sempre. Amém. Podemos nos sentar um instante com a palavra ao Padre Anísio Tavares, missionário redentorista, o vice-postulador da causa de beatificação do servo de Deus, Padre Vitor Coelho de Almeida. Palavra breve, mas cheia de gratidão a você que rezou mais este dia do Tríduo em preparação à décima Romaria do Padre Vitor Coelho, que celebraremos no próximo sábado. Muito obrigado, você aqui presente, você que nos acompanha pela rede Aparecida de Comunicação. E a juventude presente nesse santuário, de modo especial, quero fazer um convite. Ao final desta celebração, acesse a12.com/padrevitor, a12.com/padrevitor, e conheça a vida desse servo de Deus. E você que o conheceu, você que tem mais idade, transmita às novas gerações quem foi esse homem e a sua importância para a Igreja. E um agradecimento especial a você, Padre Ferdinando, meu bom confrade, por ter aceitado pregar este segundo dia do Tríduo. E ficou para mim uma palavra muito forte, dentre tantas que o senhor disse: Padre Vitor, homem de uma visão larga, abrangente da realidade, ajudava o povo a viver a fé de um modo consciente. Muito obrigado pelo seu sim, muito obrigado pela sua disponibilidade, e queremos oferecer, como símbolo da nossa gratidão, as orquídeas que Padre Vitor tanto gostava. Uma salva de palmas. Estou merecendo muito, né? Hoje meditamos sobre a vocação missionária do Padre Vitor, amanhã sua visão eclesial. Participe conosco amanhã às 9, aqui no Santuário, com o Padre Alberto Pascotto, será o pregador de amanhã. Muito obrigado. E assim, no altar, nós queremos acolher Jesus sacramentado, nosso Redentor. Cantemos. Vamos todos ficar em pé para rezarmos, para recebermos Jesus. Bendito, louvado seja, bendito, louvado seja, o Santíssimo Sacramento, o Santíssimo Sacramento. Os anjos, todos os anjos, os anjos, todos os anjos, louvem a Deus para sempre. Amém.
sempre. Amém. Elevemos a Deus a nossa prece, erguendo o nosso coração agradecido ao Pai pela vida de Padre Vítor, pelo seu anúncio missionário. Nós dizemos todos com fé: Deus de misericórdia, escutai-nos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Inspirai os cristãos para que se unam na causa da vida e do reino e tornem-se sinais da misericórdia e da paz no mundo, nós vos rogamos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Fortalecei a fé em nossas comunidades, para que sejam fiéis ao Evangelho e se empenhem na prática da justiça, da caridade e da paz, nós vos rogamos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Abençoai a todos os que promovem e respeitam a vida e ajudam a sociedade a reencontrar os valores fundamentais da justiça e da harmonia, nós vos rogamos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Para que reine a caridade do momento, que é arranjar emprego digno aos inúmeros irmãos e irmãs nossos necessitados, nós vos rogamos. Deus de misericórdia, escutai-nos. Acolhei, ó Pai, este nosso sentimento sincero, esta nossa súplica, e cumpri em nós vossa vontade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora nós queremos receber a maior de todas as bênçãos, todas as graças de Jesus sacramentado. Cantemos: tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Vem a fé, o suplemento, sentidos completar. Ao Eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltado, altemos na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Do céu lhes destes o pão, e contém todo o sabor. Oremos:
Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para vos defender. Esteja em vosso coração para vos conservar. Que Ele seja o vosso guia para vos conduzir. Que vos acompanhe para vos guardar. Olhe por vós e sobre vós derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A nossa salva de palmas a Jesus Redentor, o Santíssimo Sacramento. Viva Jesus Cristo! Viva, viva o Santíssimo Sacramento! Viva, viva o nosso Redentor! Viva. E assim nós cantamos enquanto Jesus retorna ao seu tabernáculo, louvando, bendizendo ao Senhor Deus. Cantemos. Queremos agradecer a todos que rezaram conosco pela rede Aparecida de Comunicação, que a graça, a paz e a força de Deus caminhem sempre mais com cada um de nós, devotos da Mãe Aparecida e filhos do Redentor. Cantemos. Bendito seja Deus, bendito seja seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Eu santo sacramento, que é o próprio Cristo Jesus, seja adorado e seja amado nesta terra. Mais uma salva de palmas a Jesus sacramentado, nosso Redentor.
seja adorado.